É isso aí, galera, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo de Minecraft aqui no nosso canal. E galera, acho que vocês devem estar dando por falta de algumas coisas, né? E realmente, galera, é isso mesmo que vocês estão pensando. Aconteceu de novo, tá? Isso já aconteceu duas vezes antes. Ah, eu tava jogando e de repente deu um pico de energia. E quando eu voltei, o arquivo do Minecraft estava corrompido. Ele não me deu opção. Eu tentei baixar os dados salvos online e os dados salvos on... O último que eu tinha salvo online datava do ano retrasado. Então não tinha nada desse novo mundo que eu fiz. E galera, eu não vou desistir, vou continuar, só que eu vou continuar de um mundo totalmente novo, infelizmente, né? E como eu vou ter algumas pessoas para me ajudar nesse mundo, eu vou conseguir construir ou reconstruir, né? E caramba, consigo agora a vareta batendo naquele negócio ali. É, eu vou conseguir reconstruir mais rápido. Então, eu vou procurar um local para ser o meu local base, né? E eu vou tentar nivelar menos, fazer as casas adaptáveis ao ambiente. E é assim que vai ser, galera. Ó, aqui já tem uma vila, né? Vai ser bacana porque eu já vou poder pegar algumas coisas aqui, cenoura. Tem beterraba também. O que mais? Aqui beterraba, tem batata. É, beleza, de fome eu não vou morrer ficando aqui do lado desses aldeões, né? E galera, infelizmente não deu para recuperar mesmo, porque eu não jogo no PC, né? Eu jogo no console, como muitos de vocês já sabem. Então, igual essa última série que a gente fez, eu já tinha outras duas séries de mais de 200 episódios também, que estão aí nas nossas playlists. Se você quiser, dar uma olhada, é só dar um pulinho lá e ver. A gente tem várias playlists de Minecraft aqui. E, galera, eu conto com a colaboração de vocês para vocês darem dicas sobre os locais onde a gente deve ficar, o que que a gente deve construir. E tudo que a gente construiu, a gente vai reconstruir novamente, galera. Só que vamos fazer de uma forma muito melhor. Eu vou tentar não nivelar muito dessa vez para poder deixar as construções melhores e mais práticas, né? Então, mais uma vez, galera, eu agradeço todos vocês aí que estão acompanhando os nossos vídeos. Continue acompanhando, continue compartilhando, dando like, isso ajuda pra caramba. Opa, um baú. Caramba, já consegui coisa pra caramba nesse baú aqui, ó. Aí, eu comecei com sorte. A maioria das pessoas teria desistido, galera. Eu não vou desistir, não. Deixa eu já colocar esse mapinha aqui, que eu quero saber exatamente onde é que eu tô em relação ao mundo. Bom, galera, basicamente é isso aí. Nos próximos vídeos a gente vai trazer episódios completamente novos. E iniciando aí junto com vocês, alguns de vocês não tiveram a oportunidade de pegar a série desde o começo. Então essa série sobrevivência aí vocês vão estar pegando agora desde o início, galera. Eu agradeço demais aí toda a ajuda, todo apoio que vocês têm dado até agora. E continue aí apoiando, porque essa série eu vou tentar fazer de uma forma diferente, fazendo com que ele salve automaticamente online, né, todo o episódio, para que se acontecer de dar pico de energia de novo, não perca mais, nunca mais, né? E como eu já falei, eu estou contando com algumas pessoas que vão me ajudar, não são inscritos, tá? É o meu irmão e meu sobrinho que vão me ajudar aí nessa nova empreitada. Então as construções vão sair um pouco mais rápidas do que elas saíam antigamente. Os horários continuam os mesmos, tá? Que vai ser sempre às 18 horas e 3 vezes por semana, sábado, domingo e na quarta-feira também. Tá? Eventualmente o dia da semana pode ser mudado, mas a questão do sábado e domingo sempre vai ter Minecraft aí para vocês. Mais uma vez, galera, muito obrigado aí pela paciência de cada um, obrigado aí pela cumplicidade. Vocês são muito gente boa de estar curtindo e visualizando os vídeos que eu tenho feito. É isso aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal de Minecraft. A gente está iniciando o mundo dos inscritos aqui agora, galera. Aí, um lobo matou uma ovelha para mim, valeu. Eu preciso de 3 ovelhas para poder fazer cama e madeira eu vou precisar pra caramba. Galera, outra novidade aí que eu tô no Patreon, tá bom? Quem tiver interesse aí de patrocinar o canal, tá no primeiro link aí na descrição, né? E vai valer muito a pena porque é o nosso canal exclusivo de games, tá?
tudo relacionado a games, enfim, em breve a gente vai começar com vlog também, só que também na temática de games, tá, galera? A gente tem GTA, Minecraft, enfim, vários jogos aí. Vocês que já são inscritos já têm noção disso aí, que a gente tem vídeos novos todos os dias. E se você quiser patrocinar, pode ir no Patreon sem problema nenhum. Então simplesmente me mandar um e-mail perguntando como é que faz e aí eu dou as orientações, tá? Sobre parceria, galera, no nosso canal é basicamente o mesmo processo, tá? Meu e-mail tá aí na descrição. Se quiser mandar um e-mail solicitando parceria, a gente pode estudar aí o plano para ver como é que fica melhor. Tem que fazer as armas também. Enfim, né, galera? Tem coisa pra caramba pra fazer aqui. E eu conto com a ajuda de todos vocês. Só que esse mundo aqui, no PlayStation 4, a gente não vai parar ele, não. Aê, nossa primeira cama, hein? Já vou conseguir fazer a noite passar rápido. Não tem iluminação ainda, né, galera? Ah, deixa eu ver o que tá faltando aqui. Ah, tá, não fiz fornalha. Bom, mas pra fazer fornalha eu preciso pegar pedra primeiro, né? Deixa eu ver o que mais que eu já posso fazer. Comida não, armadura não, eu vou ter que plantar depois, vou ter que fazer uma... Eu já tenho couro. Ah, não vou fazer armadura de couro agora não. O vidro eu vou precisar de areia, aqui tem bastante. Eu tenho aqui pegar pedra, ó, tem um vilarejozinho ali, ó. Será que eu vou lá agora e me arrisco? Eu quero fazer um baú, velho. Deixa eu ver se eu já tenho o que eu preciso fazer já. Vamos lá, baú. Ah, já tá aqui já. Deixa eu colocar aqui do lado, porque eu vou colocando as coisas que são importantes pra mim. Ah, isso aqui é comida, vai ficar, fica, ovo fica, pena fica, frango fica, que eu não preciso de todas as comidas que eu tenho, né? Deixa a madeira aqui. Caramba, já detonei tudo quanto é madeira que eu tinha. Semente, ó, tá ficando de noite, hein? Ah, esse aqui também, isso. Porta, madeira... Tá. Deixa eu ver se eu já consigo dormir. Aproveitar que ainda não tem nenhum bicho aqui. Não, só posso dormir à noite. Pô, mas não tá de noite ainda? Olha o sol ali indo embora, pô. E a lua aparecendo ali. Bora, Minecraft. Deixa eu dormir, pô. Aí, eita, dormi de porta aberta, hein. Perigoso. Beleza, primeiro dia já foi, galera, e eu vou finalizando o nosso vídeo por aqui, e lembrando, aguardo vocês aí nos nossos próximos vídeos pra gente explorar esse mundo, hein, galera. Bom, galera, muito obrigado a todos por terem assistido. Se você ainda não é inscrito no vídeo, no canal, se inscreve aí, são vídeos novos todos os dias. Até o próximo vídeo, valeu!